Caríssimos irmãos e irmãs, boa noite. Estamos aqui reunidos na fé, na esperança e no amor para rememorar pela celebração da Eucaristia, a morte e ressurreição do Senhor. Mas queremos oferecer a Deus nossas preces pelos nossos irmãos Francisco Sueldo Merêncio, Francisco Guimarães, Francisco Henrique Nascimento de Souza. Não estamos aqui para celebrar a morte, e sim a vida. Não queremos reviver a tristeza da separação, e sim proclamar a alegria da ressurreição e do encontro definitivo com Deus. O Deus da esperança nos diz: ressuscitei, ó Pai, e sempre estou contigo, para nós que cremos na alegria e no encontro com o Pai. Mesmo sentindo tamanha saudade, temos a certeza da esperança de que um dia nos encontraremos de novo, para nunca mais nos separar,
Por isso, hoje, estamos aqui reunidos para a celebração de um ano de Francisco Soeldo Merenço de Lima, Francisco Guimarães, 4 anos, e Francisco Henrique Nascimento de Souza, 3 anos. Então, quem puder ficar de pé, vamos ficar de pé e com muita alegria cantar o canto de entrada. Me chamastes para caminhar a vida contigo. Decidi para sempre seguir-te, não voltar atrás. Faz para celebrar a vida eterna dos nossos irmãos Francisco Soeldo Merenço de Lima, Francisco de Magalhães e Francisco Henrique Nascimento de Souza. Quem amamos jamais morrerá dentro de nós. E a nossa lembrança, a nossa recordação nos leva a viver a continuidade. Por isso, para celebrar bem os santos mistérios, nós somos pecadores. E o perdão de Deus vai limpar o nosso coração para amar mais, para perdoar mais e para partilhar mais. Peçamos perdão dos nossos pecados. Tem de piedade.
tende piedade de nós, ó Cristo. Tende piedade de nós, escuta o clamor. Tende piedade de nós, ó Cristo. Perdoa todas as nossas faltas. Que nos acolhe e nos ama. Tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Estamos em silêncio. Coloquemos as nossas intenções, nossos entes queridos. Ó Deus, Pai Todo-Poderoso, cremos que vosso Filho morreu e ressuscitou por nós. Concedei que por este mistério, os nossos irmãos Francisco, Sueldo Merencio de Lima, Francisco de Magalhães, Francisco Henrique Nascimento de Souza, nosso irmão Sueldo, um ano de vida eterna, nosso irmão Francisco de Magalhães, Chico, 4 anos, e nosso amigo irmão Henrique, 3 anos. Adormecidos em Cristo, por Ele ressuscitem para a alegria eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Agora, quem puder ficar sentado para ouvir a liturgia da palavra. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, eu não me envergonho do Evangelho, pois ele é uma força salvadora de Deus para todos aqueles que crêem, primeiro para os judeus, mas também para o grego. Nele, com efeito, a justiça de Deus se revela da fé para a fé. Como está escrito, o justo viverá pela fé. Por outro lado, a ira de Deus se revela do alto do céu, contra toda a impiedade e iniquidade dos homens, que em sua iniquidade oprimem a verdade, pois o que é de Deus se pode conhecer. E manifesto aos homens do mesmo lhe manifestou suas perfeições invisíveis, como o seu poder eterno e sua natureza divina. São claramente conhecidas através de suas obras, desde a criação do mundo. Assim eles não têm desculpa por não ter dado glória e ação de graça a Deus como se deve, embora o tenha conhecido. Pelo contrário, enfatuaram-se em suas especulações
e seu coração insensato e se obscureceu, alacerado sabedoria, tornaram-se ignorantes e tocaram as glórias do Deus incorruptível por uma figura ou imagem de seres corruptíveis, homens, pássaros, quadrúpedes, répteis. Por isso Deus os entregou com as paixões de seus corações a tal impureza, que eles mesmos desonraram seus próprios corpos, tocaram a verdade de Deus pela mentira, adorando e servindo a Escritura em lugar do Criador, que é bendito para sempre. Amém. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
vamos ficar de pé e aclamar o Santo Evangelho. Aleluia, aleluia, aleluia. Mais uma vez. Ele está no meio de nós. A proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, enquanto Jesus falava, um fariseu o convidou para jantar com ele. Jesus entrou e pôs-se à mesa. O fariseu ficou admirado ao ver que Jesus não estivesse lavado as mãos antes da refeição. O Senhor disse ao fariseu: vós, fariseus, limpais o copo e o prato por fora, mas o vosso interior está cheio de roubos e maldades. Insensatos, aquele que faz o exterior não faz também o interior? Antes da esmola do que vós possuís, e tudo ficará puro para vós. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Para todos aqueles que fazem o Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Almoção. Casa essa que, com certeza, foi a casa do nosso irmão Sueiro, em que ele zelou, cuidou e, ao mesmo tempo, lutava para, assim, dar uma resposta positiva aqueles que aqui nos procuravam. Uma saudação especial, carinhosa, amorosa, a todos os familiares do nosso irmão Sueiro, suas irmãs, qual tem um apreço e um carinho muito grande. Não esqueçam disso. Uma saudação também especial para os familiares do nosso irmão Francisco Guimarães, conhecido por todos nós, carinhosamente, como seu Chico. E outra saudação especial, carinhosa, aos familiares do nosso irmão Francisco Henrique, Nascimento de Souza, a quem também conheci muito bem, a quem também Deus, com certeza, o acolheu na sua eternidade. E a vocês, povo de Deus, a quem tem um carinho especial, tem um carinho de guardar verdadeiramente, com toda sinceridade, no meu coração. Mas a palavra de Deus, ela deseja nos deixar uma mensagem. A palavra de Deus não pode passar em nós sem nos deixar uma mensagem. Quando Paulo, na primeira leitura, ele escreve aos romanos, ele tem um objetivo. Ele traz um desejo de fazer com que essa comunidade romana possa ser uma comunidade a exemplo de Jesus. Por isso, ele nos diz que nós não devemos nos envergonhar do Evangelho, pois é nele, no Evangelho,
que nós encontramos uma força salvadora que vem de Deus. Que essa força salvadora que vem de Deus, quando é extraída do Evangelho, da sua palavra, nós não esmorecemos. Nós não buscamos outras realidades, nem outras coisas para a nossa vida. Assim nos falou São Paulo na segunda leitura de domingo. Deus basta, só Ele. Assim falava também Santa Teresinha. Deus basta. Deus é aquele que me preenche. Deus é aquele que me dá suporte. Deus é aquele que me renova e que me fortalece. Por que buscar outras coisas e colocar Deus em segundo plano? É isso que nos convida a liturgia de hoje, primeira leitura, buscar as forças salvadoras em Jesus. E como nós percebemos que estamos buscando essa força salvadora no Evangelho, em Jesus, aí nós encontramos não uma receita pronta, mas uma pista que nos leva a buscar essa força salvadora lá no final da primeira leitura. Quando nós trocamos a verdade, que é Deus, por mentira, nós não vamos encontrar a força salvadora. Quando nós trocamos Deus, que é a força salvadora, por algo material que se dissolve, que se desmancha, nós não vamos encontrar a força salvadora. Por isso ele também ainda nos diz, quando nós adoramos a criatura e colocamos a criatura no lugar do Salvador, do Criador, também nós não vamos encontrar a força salvadora. Uma leitura belíssima que nos convida a pensar: onde estou buscando a minha força salvadora? Eu acredito que foi essa força salvadora que deu aos familiares do nosso irmão Francisco Soeiro Merencio a dar continuidade. O que seria de nós sem Deus? O que seria de nós sem essa força? O que seria de nós sem essa resistência? O que seria de nós sem alcançar aquilo que vem do alto? Não é algo construído pela mão humana, não é algo construído pelo ser humano, mas vem do alto, vem de Deus. Então, o grande convite que a leitura nos faz é não ter vergonha do Evangelho, porque no Evangelho nós vamos encontrar a força salvadora, e não trocar a verdade, que é Deus, por mentira, e adorar a criatura no lugar do Criador. Então somos convidados a uma revisão pessoal do nosso coração. Mas como estamos dentro, como você está dentro de você? Como nós estamos dentro de nós? O que é que nós estamos fazendo para zelar o nosso interior? Aqui quando eu pergunto como nós estamos dentro de nós, não estou me referindo a alguns exames, a um check-up, alguma coisa a qual você vai perceber como está por dentro de você. Como está o coração, como está outros órgãos dentro de nós, como está a nossa pressão, como está a nossa vida no sentido da saúde. Não é nesse sentido que o Evangelho aqui nos fala, mas claro, nós não podemos nos descuidar dessa realidade, porque precisamos nos amar. E quando nós nos amamos, nós cuidamos de nós. Nós buscamos a nos conhecer, para que conhecendo, encontre algo que possa dar a você esse conforto no sentido da saúde. Mas o que o Evangelho de hoje nos convida é olhar como estamos dentro de nós. O próprio Jesus, quando entra na casa do fariseu, ele percebe que o fariseu aqui está preocupado simplesmente com o externo.
como está? Não lavou as mãos antes das refeições. E Jesus vem verdadeiramente diante de uma catequese renovadora nos convidar a olhar para o nosso interior. Como eu estou na oração? Como eu estou na prática ação caritativa? Como eu estou no meu relacionamento, minha amizade com as pessoas? Como eu estou na minha família, na criação dos meus filhos, na educação? Nós vivemos num mundo passageiro. Aqui não estamos para sempre, mas nós precisamos, nessa passagem, construir algo que nos dê uma passagem livre no céu, a entrada do paraíso. E nós vamos alcançar essa graça a partir do momento que você olhar para o seu coração, para as suas ações, para as suas atitudes. É isso que o Senhor nos fala nesse Evangelho de hoje. Jesus é bem claro. O Senhor diz aos fariseus: vós limpais o copo e o prato por fora, mas o vosso coração está vazio. As vossas ações não existem. O amor ao próximo também não existe. E no final, Jesus ainda nos diz: antes da esmola que vós possuís, e tudo ficará puro para vós. Olha como é fácil. Da esmola, e tudo ficará puro para vós. É a ação, é a prática. Por isso, queremos viver a nossa unidade. Não deixemos que a nossa unidade seja ferida. Não deixemos que a nossa unidade seja manchada. Não deixemos que a nossa unidade seja quebrada por coisas que muitas vezes não vale a pena viver. O Senhor nos convida a viver essa graça no nosso coração. Resumi toda a liturgia para que você entenda. Primeiro, o Senhor nos diz que nós não devemos nos vergonhar do Evangelho, porque o Evangelho é a força salvadora que vem de Deus. Em segundo lugar, ele nos diz que nós não devemos trocar a verdade de Deus por mentira, adorar a criatura no lugar do Criador. E em terceiro e quarto lugar, nos convida a olhar para nossas ações, no nosso coração. Queridos filhos e filhas, esse dia de hoje nós nos reunimos para assim apresentar ao altar do Senhor as nossas intenções. Lembre-se do seu ente querido. Lembre-se nesse momento, apresente no altar do Senhor como oferta. Deus chama porque Deus nos ama. Deus chama porque Deus quer zelar por nós, logo de pertinho. Como ele diz: na casa de meu pai há muitas moradas. Se assim não fosse, eu não teria ido preparar, mas eu fui. Pai, aquele que tu me deres, eu quero que estejam comigo onde eu estiver. Eu sei que quando alguém que amamos deixa de existir fisicamente, é difícil, mas que amamos não deixará nunca de existir espiritualmente dentro do nosso coração. Por isso, o nosso irmão Francisco Soeiro, Verêncio Lima, Mano Partida. Nosso irmão Francisco Guimarães, Arruanos. Nosso irmão Francisco Henrique Nascimento de Souza, 3 anos. E muitos outros. Recentemente, nosso irmão Chico Gomes, né? E mais outros e outros que assim partiram. O pai da nossa amiga Maria e mais outros que foram. Mas nós precisamos dar continuidade, porque aqueles que foram nos deixou uma base. Quer que seja da honestidade, quer que seja do amor, quer que seja da partilha, quer que seja da unidade, tudo isso deve ser continuado. Isso é que nos conforta e nos dá a graça da continuidade. Por isso, peçamos ao Senhor que Ele nos dê essa força. E essa força nos deve verdadeiramente recordar aqueles que amamos com a saudade deliciosa no nosso coração. Que eles descansem em paz e que o Senhor nos dê a graça da continuidade. Por isso,
elevemos agora nossas preces, nossos pedidos, peça pelo seu ente querido e apresente o nome. Senhor, escutai a nossa prece. Para que a igreja em saída vá pelo mundo com coração ardente, olhos abertos, pés a caminho, a fim de fazer arder outros corações com a palavra de Deus. Nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Pelas pontífices obras missionárias, para que continue sendo instrumento privilegiado que favorece a cooperação missionária em âmbito espiritual e material, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Pelo percurso sinodal que trilhamos, para que o Senhor desperte em nossos corações que o dever missionário e a cooperação na missão são tarefas que realizam tão somente na comunhão de todos os membros de vossa igreja, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Você agora vai lembrar o nome do seu ente querido, do seu coração. E vai agradecer ao Senhor pelo Senhor ter dado a você essa pessoa. Lembrar as coisas boas que foi vivido. E assim Deus acolherá o seu pedido e as suas. Tudo isso nós os pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. Participemos do ofertório, apresentando o nome do Senhor, nossa oferta de amor, né, para vivenciar a nossa vida. Quem puder pode ficar sentado. Uma noite de suor sobre o barco em alto mar. O céu começa a clarear. A tua rede está vazia, mas a voz que te chama te mostrará. Será servo.
sacrifício, ele seja aceito por Deus Pai, o Todo-Poderoso. Receba o Senhor em tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Ó Deus de clemência, acolhei as oferendas que vos apresentamos, implorando a salvação dos vossos filhos, Francisco Soeldo Merêncio de Lima, Francisco Guimarães, Francisco Henrique Nascimento de Souza, porque eles jamais duvidaram da bondade do Salvador, que eles encontrem em vosso filho um juízo compassivo, que vive e reina para sempre. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação darmos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, nele brilhou para nós a esperança da feliz ressurreição, e aos que a certeza da morte entristece, a promessa da imortalidade consola. Senhor, para os que creem em vós, a vida, ela não é tirada, mas sim transformada. E desfeito o nosso corpo mortal, nos é dado nos céus um corpo imperecível. Enquanto esperamos a realização de vossas promessas, com os anjos e com todos os santos, nós os aclamamos, cantando a uma só voz. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, partiu e deu a nós, seus discípulos, dizendo: tomai, todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, é o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos.
Deus para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Irmãos e irmãs, eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo André Vidal e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos nossos filhos, Francisco Sueno, Terence Lima, Francisco Guimarães e Francisco Henrique Nascimento de Souza, que chamaste neste mundo a vossa presença. Concedei-lhes, Senhor, que eles tenham participado da morte de Cristo pelo batismo, eles participem de sua ressurreição. Concedei-lhe contemplar a vossa face. Lembrai-vos também dos outros, nossos irmãos e irmãs, a sua irmã, o seu irmão. Todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, ó Senhor, vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, o Esposo da Santíssima de Maria, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo lhe serviram, a fim de louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai segundo o vosso desejo a paz, a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus.
que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Todo aquele que amamos jamais morrerá dentro de nós. Jesus nos diz: eu sou a ressurreição e a vida. Todo aquele que crê em mim, mesmo que esteja morto, viverá. Por isso, eis aqui ele, Cordeiro de Deus, que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salva. Amém. Socorro, a senhora pode dar uma ajudinha aqui, o padre. Abre só um espaçozinho para que o nosso corpo possa chegar aqui. Quem for comungar, né? Vamos se organizar e a ministra e o padre aí distribuindo a comunhão. Podemos cantar. Senhor, quando te vejo no sacramento da comunhão, sinto os céus se abrir. Meu coração.
sacramento da Francisco de Magalhães, 4 anos, Francisco Henrique Nascimento de Souza, 3 anos, por esta Santa Missa, por este encontro de irmão, que ele chegue a Cristo na vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. Nesse momento, nós temos algumas homenagens, né, algumas mensagens. Mas antes de irmos para as mensagens, Gisélia, eu queria parabenizar a Luísa pelo público que ela chamou hoje. Realmente é um pessoal que reza, viu? Parabéns. Me ajudaram bastante nos cânticos, eu acredito que também nas orações. Vamos dar uma salva de palmas, né? Que a Assembleia realmente... Pensei que já tinha sido energia de novo. Então, Gisélia, né, preparou uma mensagem aqui, né, para os nossos irmãos. Então, vamos ouvir, né, com muita atenção. Pode pegar. Boa noite a todos. Boa noite. Essa noite. De homenagem a esses três franciscos, em homenagem aos três franciscos, cada um tem a sua história, cada um tem seu legado. Henrique deixou uma frase, deixou para nós. Ele sempre dizia, antes de ver, é a seguinte frase: quando eu digo, está vivo. Já seu Chico gostava de dizer com a sua admiração, ou coisa mesmo. E sou eu, quando era chamado, sou eu que respondia, presidente. Então, cada um tem sua história, né? Eu me emociono porque era menino dos três. Cada um deles. Explique pouco, até porque cada um merecia um poema meu, mas eu misturei os três franciscos. No convite para essa celebração, dizia: aqueles que amamos nunca morrem. Diante disso, deixa aqui essa mensagem. Foram três franciscos fortes. Cada um a sua maneira. Tinha perseverança, amor para a vida de Deus. Eram sempre companheiros, amizade verdadeira. Seu Chico tinha o carisma de um grande amigo, bem fiel, bem verdadeiro, muito forte no caminho. Por isso está entre nós no legado de Cristo. Francisco Henrique, teimoso, mas alegre e persistente.
contando suas histórias com seu jeito. No final tinha razão de um homem brasileiro. Francisco Suelo, com seu jeito, manso, calmo, carinhoso. Com sua pisada macia, sabia ser amoroso. Deixou da sua passagem a marca do seu amor. Os franciscos sertanejos cumpriram sua missão. Sindicalistas humildes, amados desse tempo, pedimos a Deus por ele na mais pura oração. Aqueles que nós amamos nunca serão esquecidos. Por passarem por aqui, seremos agradecidos. Peço uma salva de palmas para os três franciscos. A gente vai tentar aqui fazer um canto. Eu acredito que, como vocês me ajudaram até agora, vão me ajudar também nisso. A gente não ensaiou, mas a gente vai tentar cantar aqui a pedido da família, tá certo? Oração de São Francisco, quem conhece? Ninguém conhece? Então vamos lá, né? Vamos lá, Carlinhos. Coisa, o microfone está aberto. Alguém quer falar? O microfone está à disposição. Boa noite a cada um aqui presente. Dizer que esse é um momento muito ímpar e muito importante que o sindicato faz a essas três pessoas. Conhecia só os dois. Seu Chico, verdadeiro amigo e primo meu. E Sueldo, esse sim, fiel amigo de todas as horas. E aí, isso é muito importante, essa
história de cada um deles dois, militante, como nós somos, desse movimento sindical, tantas e tantas viagens que nós fazíamos juntos, e hoje a gente sente uma saudade tão grande, tão imensa, que só sabe a gente que é militante, que era amigo verdadeiro deles dois, como eu praticamente sou grato e digo que a minha militância do movimento sindical, eu tenho que agradecer a Chico Guimarães e também ao nosso amigo Sueldo, com as suas aprendizagens que ele passava para nós. Então isso é muito gratificante para mim. Muito obrigado. Então, eu já não vou falar como Gisele falou, né? Dos três, porque na realidade, assim, eu conheci mais Sueldo. Então, em nome da paróquia, meu Deus, o Sueldo teve uma trajetória, né? Com Padre Anastácio, né? Para a gente, assim, é um momento de tristeza, mas também de alegria, né? Pela caminhada que ele teve junto conosco. O trabalho que ele prestou à paróquia, menino Deus. Então, nesse momento, eu queria convidar a pastoral da Ezequiel a ficar de pé, onde a gente vai estar lendo uma mensagem e, em seguida, o canto final. O tempo passa, a vida muda, as pessoas especiais que adoeceram na morte jamais são esquecidas. Você, Sueldo, foi um amigo que soube estar ao nosso lado em todos os momentos. Hoje, nós queremos homenagear a nossa amizade e por lembrar tudo que vivemos juntos. Mesmo sentindo sua ausência, estará sempre presente em nossos corações, como uma estrela que nunca deixa de brilhar no céu. Meu amigo, nosso amigo, se você pudesse enxergar dentro dos nossos corações, veria que anda carregado de saudade de você, desde que partiu cedo demais e sem avisar. Nós sentimos no peito pesado, porém se instalou a mais terrível das saudades. Aquela que nunca terá cura, pois você não voltará mais. Você foi embora para sempre, mas além da fronteira entre a vida e a morte, sei que está esperando para que um dia possamos dar o último abraço que agora não poderemos dar. Até lá, nosso amigo, nós seremos uma parte de vida e uma parte de saudade de você. Então, aqui, uma homenagem da paróquia Menino Deus e também da pastoral da Ezequias. Muito obrigada. Mais uma vez, quero que fique de pé e quero também a ajuda de vocês para o canto final. Thank you.
Santo. Amém. E de paz que o Senhor vos acompanhe.